para receber dicas para competição, todos meus treinos e muito mais. Entre no meu grupo do Telegram. Link na descrição até domingo. Patrocínios, arroba purdbicofe oficial, tulfitness, arroba oficial nutrino at Everlast Brasil. Ter 30k aí, tá descansado. Aí o menino vive, esse menino demora pra ligar, tá? Não, pai. Porra, 30 segundos ele tem em todos os rounds, não tem como. Esse demora muito, cara. Trinta segundos. Quinze segundos. Mais um. Dava mais um. Não, não, marcação é em cima. É em cima? Quantos foi? 20. Quantos que ele fez na. Quantas calorias que ele fez? Caralho. Entendeu? Eu quero ver. Eu ainda acredito no segundo manter. Eu acredito também. Eu não sei se manter no terceiro. Não, também não, mas o eu, segundo. Se eu não fizer snatch agora, eu vou entrar limpo pro game. Eu ia falar isso. Eu vou fazer 25. A estratégia de se ele, não, se ele fizer um snatch e mandar 30 lá. É, ele tem estratégia, hein, véi. Esquece. Tem. Eu achei engraçado a hora que eu cheguei com 6, ele viu. Opa. Não, mais um. Tô bem, pô. Sobrou. 3, 2, 1. Esquece. Não 30k tem agora. Ele tá aquecido? É. Não, acho que vai ser perto. É, mas é que esse rem também. É. Esse é o competitivo. Esse é o Qualify Competition. Com certeza. Esse Competition, tem que colocar ali. É, Qualify. Esse aqui é Qualify Competition, família. É o mesmo dos pesos que a Luchini quer usar. Sim, coloca o pneu de carro lá, né?
Oh! Verdade, família, tá com o dedo zoado. Trinta segundos, vamos. Quinze. Cinco. Quatro. Três. Dois. Ele tá chegando no 30. Se ele mandar 30 em algum, esquece. Próximo ele faz o snatch e manda 30. Não pode esquecer que ele, não, que ele fez o odin antes. Vamos? Só que o Rafael tava vermelho. Tá caindo. Também a questão da pressão, né? Ele já tá aquecido, já tinha feito um negócio ali. Pressão? Ele usou o competinho. Competinho. É isso. Falha da tu fitness que faz uma diferença. Esquece. Quatro. Não, agora vai chegar nos 30, tenho certeza. Dois tantinhos igual, Tato, só pra dar um. Almoçou, né? Já era. Trintinha, Tato. Não, vai não, pô. Vai não, Tato. Faz 27. Esse tem que cair. Esse tem que... Pro outro ser melhor. Ah! Ele tem estratégia de baixo. Ele tá sempre com a pontinha na língua fiada, tá vendo? Vocês estão ligados, os vídeos vêm a partir disso aí. Aí, família. O tema do vídeo... Quem tá vendo o vídeo aí, ó, já deixa o like que não tem como, velho. Estratégia tá aí. Não fiz snatch, ganhei de todo mundo. Puta que pariu. Se não deixar o like, não ativar o sino, não tem como. No próximo eu não vou fazer nenhum snatch. Ai. Só mesmo ligando. Isso que eu ia falar. Mas cara, amassar, se no próximo ele não faz snatch, ele amassa. 5, 30 segundos.
Se ele fez 30, eu vou embora. Quanto ele fez? 27. Ufa. Quinze segundos. Não solta, não solta. Vai, vai, vai. Faz 21 nele só porque pode ficar mais que o outro. Ah! Esse cara é uma besta. Puta, deu aí. Esquece. Você já fez mais de 50 em todos. Isso. Tá com uma margem aí de 3 reps. Aí eu posso fazer 47 isso? Não. Tá tudo bem. Fica pelo menos de costas pra barra. Mano, posta esse último vídeo, tá? Tu fala. Se você fez snatch nesse workout e mesmo assim você perdeu pra mim. Tô mais cansadinho, mas como é o último, não. Acho que vai dar pra segurar. É igual o último. É igualzinho o sprint do workout do burpee ali que você vai ter que fazer. Não. Esse é mais fácil. Não, sprint ali, depois de ter mexido, sei lá, 17, 20. Assim, no final vai ter que dar um pano. Não, tudo bem, mas aquele ali é muito pior. Isso aqui é intervalado. Isso aqui é intervaladinho, 2 on, 2 off. Só para afiar a técnica, consistência do net. Eu achei também mais ou menos, o brinho estava um pouco mole, mas estava bom. O brinho dele estava um pouco mole, mas ele estava bom. Pode tirar as pessoas, mas tá ligado? É que esses net aqui, eu... só 20. É que esses net eu não consigo fazer. Esquece, Tatão, se você não mandar 30 aí, 25 aqui agora. É, aí eu sou frouxo. Ah. Não, se eu mandar mais, você vai ter uma época. Vou tentar fazer 30 antes de dar o 30? Oh, ai, eu quero ver esse vídeo, mano. Até a transição, né? Que entendi. Ele entrou mais forte, tá nessa? Se inscrevam no canal, postarei todos os ads das quartas de finais aqui. 5, 4, 3, 2, 1.
Mano, quanto deu total? Não, deu mais de 200. Absurdo. Aí esse último lado você perdeu, né? E era obrigado a fazer pelo menos um snatch. Ah, mas tá. Não achei que podia, não. Achei que ia cair. Mas também tava muito bom. Muito bom, galera. É isso. Até o próximo vídeo.